Fala galerinha, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Deluca Games. Estamos aqui de novo com Daylight. E hoje, como não tá escrito aí, vamos descer a lenha aqui nesse zumbi, beleza? A gente tá aqui na Cidade Velha. Eu vim aqui, eu achei mais ou menos um pouco de zumbi aqui. E nós vamos destroçá-los. Mas antes do vídeo, deixa aquele like maroto, top, que só vocês podem dar. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Deixe seu like aí para ajudar, para me incentivar e trazer mais vídeos pro canal. E deixe nos comentários um outro jogo que vocês querem que eu traga, tá? Eu tenho só Xbox One por enquanto, mas eu tenho a Game Pass, então eu posso trazer bastante jogos aí pra vocês da Game Pass, beleza? Sem mais demora, bora pro vídeo. Vou pegar aqui. Agora vamos jogar aqui, ó. Fazer um bagulho muito louco, rapaziada. Cadê o coquetel? Segura, rapaziada. Olha o fogo! Ihu, vai dar fogo. Eu nem sei se eles morrem com fogo. Ihu. Segura. Cê é louco? Descemos sarrafo. Passamos cerol. Vamos melhorar aqui. Pô, ainda tem zumbi pra caralho aqui, rapaziada. Como um gato. Ai, caralho. Meu Deus do céu, bag. Calma aí. Calma aí. Choquezinho. Tá aqui, não tem saída. Ô, louco, tio. Meu Deus do céu, bag. Levanta. Ô, louco. O cara me deu uma marretada ali, doido. Vem pra cá, que não tem nada. Cê é louco. Vamos descer na bunda. Que isso? Cara. Não! Filha da mãe. Eu esqueço que isso aqui tem que ser bom. Esse tem como vir aqui? Segura. Tei! Cadê o grandão? Cadê? Tei! Deixa eu ver, cadê o grandão que deu uma marretada? Tei! Porra! Calma. Volta! Não pode pular, porra! Não pode pular! Fica deitado também. Volta. Passando. Tome. Calma aí. Deixa eu ver se não tem nenhum zumbi aqui nas minhas costas, né? Ó o bombeiro. Segura. Pô. Fica deitado. Morreu? Só pra garantir, né? Fica no chão, caralho. Fica no chão. Oi, tudo bom? Ô, louco! Cabeça. Que isso? Na cabeça. Oi, tudo bom? Na cabeça. Só headshot. Calma aí. Oi. Que isso? Vem no toba. Qual foi, tio? Vem cá. Errou. Morreu? Tem mais? Sai daqui. Tome, viado. Cê é louco, olha o tanto de nego morto aqui. Tome, viado. Vem, ficou com medo? Opa, tudo bom? Bem-vindo. Opa, tudo bom? Vem cá. Eita, caralho. Sai fora. Meu Deus do céu, bag.
Tome. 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 Não. Tome. Carai. Ai, carai. Tome. Fica aí. Eita. Ó, tá dançando o tchan. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí. Ai, não morreu. Tome. E ó, vamos fazer um sashi. Vamos fazer um sashimi. Sai fora. Tem que ele me abraçar as ideias. Vai tomar um banho, rapaz. Toma um banhozinho primeiro pra depois vir querer me abraçar. Aí, rapaziada, limpamos a área. Morreu. Quase. O grandão lá, ó. Tome. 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 Morreu. Descansou. Vamos ver. Tem alguma coisa boa pra me dar aqui? Vamos ver. 300 conto. Marretona dele. Outro bom. Acabou a bala, rapaziada. Ai, meu Deus. Sai, viado. Ai, esse aqui é brabo, esse é brabo. Que isso? Meu Deus do céu, vou morrer. Vou morrer, morri. Filha da mãe. Caralho, rapaziada, não deu. Passamos o cerol ali, mas caímos. O gigante adormeceu. Ficamos igual uma bosta. Vamos lá, vamos lá. Nascemos aqui de volta. Passa. Vamos ver, será que eles vão estar tudo morto lá ainda? Vamos ver. Segura. Deixa eu ver. Não foi aqui que a gente veio. Onde é que a gente tinha ido? Sei lá, velho. Ó o malucão ali. Que susto, caralho. Puta que pariu, que cagaço. Tomei uns... Ai. Como é isso? Aprenda a fazer sushi com o mestre Deluca. Tá, vamos lá pra missão. Já matamos a galera ali, agora vamos lá fazer a missão. Ué, quase com assassino escuro. Ai, meu Deus do céu. Filha da mãe. Foi falar do Assassin's Creed e a gente caiu. Uma bosta. Vamos lá. Rapaziada. Hoje eu tô ruim, É o frio, Não sei se na cidade de vocês tá frio, mas aqui tá frio pra caralho. Assassin's Creed. Não! Puta que pariu, quase queimo de novo. Vamos passar na mãe aqui. Vamos pular. Vou mandar. Foi aqui que a gente passou o cerol. Será que os zumbis estão ali? Sumiu. Vou mandar. Vamos ver aqui. Opa. Assassin's Creed, ó. Opa, ué. Morre eletrocutada. Olha lá, pizza. Quem quer pizza? Vamos pegar uma pizza. Bora. Ui. Caralho, quase. Ó, tem um... Olha o Tais. O Tais tá ali embaixo. Vamos ver. Segura. Opa. Pegar uns itens aqui, rapaziada. Fechou. Esse aqui, aqui não tem nada. Fechou. Vamos lá. Se isso fosse no Brasil, isso aqui ia ser impossível, porque as lanternas aqui no Brasil é tudo velha. O grandão ali, ó. O grandão moscando. Morre, diabo. Aí, tá vindo? Homem-Aranha? Você é louco? Vocês viram o que eu vi? É isso, rapaziada. Olha. Sai daqui. Meu Deus do céu. É o Flash? Sai fora.
É isso, rapaziada. Até o próximo vídeo. Abraço.